Oi, professor. Prazer em revê-lo também. Queria saber, vou fazer para você duas perguntas, tá? Primeiro sobre o Lucas, e aproveitando até esse gancho do feijão com arroz, eu acho, e percebi até que falei com um colega, que ele foi para mim o melhor jogador do seu time, porque ele, além do feijão com arroz, ele te dá fritas, uma carnezinha, né? Ele é um jogador, tecnicamente, que realmente ele é diferenciado. Deu para perceber isso hoje, inclusive pela movimentação que ele te dá, com as opções, as variantes que o Lucas te dá quando ele está em campo. E eu queria saber como é que você pensa ele nessa estrutura. Já foi a primeira vez que ele saiu hoje como titular da tua equipe. E você voltando hoje ao Maracanã, Dia dos Pais, você trabalha com seu filho num estádio que te deu um título recentemente, né, o título da Copa do Brasil aqui neste mesmo Maracanã, e tendo essa ovação, né, dos jogadores do Flamengo antes, durante e depois, muitos deles que têm idade também para ser seu filho. Queria que você comentasse sobre isso, professor. Olha, eu acho assim, o profissional ele tem que fazer o feijão com arroz, e quem faz a diferença, quem tempera tudo isso, são os jogadores dentro de campo. Eu sempre disse em todas as equipes que eu passei, você tem que criar possibilidades da sua equipe chegar até o último terço do campo, até a frente da área adversária. A partir dali você tem que ter movimentos combinados e treinados, porém, quem faz a diferença são as individualidades, quem faz a diferença é o improviso, quem faz a diferença é a genialidade. Eu acho que isso é que tem que complementar o trabalho de uma equipe estando à frente do seu grupo. Você proporciona, você propõe, jogadores aceitam, desenvolvem e alcançam resultados. Olha, tem momentos assim que não tem preço você ter a receptividade que eu tive. Tudo que eu ouço nas ruas, em todas as partes do Brasil, em relação ao trabalho que aqui foi deixado, e em outras equipes também que nós passamos, eu acho que cada uma com as suas peculiaridades, com as suas características próprias, porém em cada uma delas, até porque você voltar 3 vezes para uma equipe como Flamengo, 2 vezes para uma equipe como Vasco, 2 vezes ao Santos, a segunda vez pelo São Paulo, outras equipes que já sondaram a possibilidade de um retorno, isso daí é sinal de que alguma coisa foi deixada em todas elas. Por isso que eu fico muito feliz com o andamento e o seguimento da minha carreira. Eu acho que é muito difícil você trabalhar durante 20 anos, ininterruptos praticamente. Eu parei 5 deles, entre uma saída e outra, mas sempre trabalhando em equipes de alto nível e lutando aí por conquistas importantes. Eu acho que para mim não tem preço isso, e o que eu recebi dos jogadores hoje é uma prova de que eu acho que esse caminho está cada dia mais consolidado e muito mais propenso aí a um crescimento natural.